Agora chega da cidade, cachorro. Está bem, está bem. Recebi um convite à casa da Joaquina. Olha aqui. Estava arrumada, mas tinha uma filha linda. Era dessa que eu gostava. Você não me tem abaixo, ela é muito apagulhada. Você vai se ar conosco, mas eu quero falar sempre. Vai para a Joaquina e a reta, tirar uma caneca de vinho. Almoçado no meu pois, ai é perto e bom carinho. Ela abria o pico, eu mantia a torneira.
el treball mai faig. Deixo família, senyora, mas ainda não estamos fartos. Já lhe tombei a vasilha e agora aperto os arcos. Coisas desesperadas, sabemos que quem espera. Às coisas desesperadas, mas a chave vira, cria o pico, com as leivas bem dadas. Pois não houve mal para Deus, para a galhota ficar contente. Pois não houve mal para Deus, que eu paguei na minha gaita. Ficamos dançando os três. Eu paguei na minha gaita. Ficamos dançando os três. Eu paguei na minha gaita. Ficamos dançando os três. Isto é que é dançar. Muito obrigado. Sim, senhor. Sim, senhor. Yes.
céu. I can't even, I can't even.
Sister Dominguez.